Esse é o caso de um paciente de 55 anos que refere uma história relativamente prolongada. Ele relata ter tido alguns episódios de amidalite e sinusite que foram tratados com antibiótico terapia durante um período de uns 3 meses, teve alguns episódios. Após esses eventos, ele relata ter iniciado um aumento de volume no seu pescoço, que foi progressivo, insidioso, foi crescendo lentamente durante um período de cerca de 6 meses. Nesse tempo, ele também passou a relatar alteração na voz e também uma dificuldade para deglutição. Referia também algum emagrecimento nesse período. Com isso, ele procurou atendimento médico em sua cidade, foi examinado e foi pedido a ele um ultrassom, que revelou presença de imagens compatíveis com linfonodos heterogêneos na região cervical. Com esse achado ultrassonográfico, foi realizado uma PAF nesses linfonodos. E o resultado do patologista foi de neoplasia de grandes células. Com esse resultado, ele foi encaminhado para a Unicamp, onde a primeira conduta, após o seu exame, foi o pedido de uma revisão anatomopatológico desse resultado, dessas lâminas desse PAF. Eu achei que esse era um caso interessante a ser mostrado e discutido, porque esse achado de linfonodos cervicais que dão um resultado positivo para neoplasia e que não tem um primário bem estabelecido é relativamente comum. Esse achado que foi dado no PAF de neoplasia de grandes células, ele é bastante inespecífico, porque ele compreende tanto os linfomas, sarcomas, carcinomas, melanomas, todos esses podem dar células com esse aspecto. Então, a diferenciação ou tentativa de separação entre os diversos tipos de tumor é primordial para qualquer tipo de abordagem que se vai fazer, obviamente, ao paciente. Esse é o resultado dessa revisão que foi feito nesse material de PAF enviado de fora. Foi feito um estudo imunoistoquímico que mostrou que se tratava, na realidade, de um carcinoma e cujo perfil imunoistoquímico apoiava muito o diagnóstico de carcinoma indiferenciado. E mais ainda, o aspecto morfológico encontrado era muito semelhante desse carcinoma linfoepitelial. São todos sinônimos: carcinoma indiferenciado, carcinoma linfoepitelial, sendo que o termo mais usado atualmente é até carcinoma não queratinizante e que é encontrado predominantemente na região do nasofaringe. Por esses achados, o patologista sugeriu a investigação do sítio primário no nasofaringe, caso não fosse um tumor muito evidente do ponto de vista clínico. A partir desses dados que foi pedido esse exame tomográfico, que é o que nós estamos vendo. Concomitante ao pedido da tomografia, foi feito pela parte clínica uma endoscopia, onde foi notado alteração da morfologia do rinofaringe. Foi feito uma biópsia na região e mandado esse material para o anatomopatológico. Mas o resultado foi de uma mucosa de rinofaringe com aspecto normal. Foi interrogado a possibilidade da biópsia não ter alcançado a lesão. Quando foi feito a tomo, que é esse exame, ainda não havia o resultado dessa biópsia do rinofaringe. O que eu encontrei foi, na verdade, uma alteração além dos linfonodos evidentes, né, cervicais, em
vários níveis bilateralmente, coalescentes, com áreas compatíveis com necrose no seu interior, uma alteração também extremamente importante na região do nasofaringe. O nasofaringe estava quase totalmente obliterado. Mas o que me chamou muita atenção é que essa alteração da sua morfologia era devida principalmente a um aspecto extrínseco, não propriamente algo crescendo dentro do rinofaringe. O que nós tínhamos eram massas que estavam localizadas na região retrofaríngea, predominantemente na topografia daqueles linfonodos que nós já vimos retrofaríngeos na cadeia de Ruvier. Para recordar, vamos lembrar que na porção mais cranial do espaço retrofaríngeo, desde a base do crânio até aproximadamente o corpo vertebral de C3, nós temos a presença de linfonodos, essa chamada cadeia de Ruvier. Essa linha mais escura representa a camada média da fáscia profunda que está englobando o espaço faríngeo-mucoso. E essa outra linha pontilhada representa a camada profunda da fáscia profunda que está envolvendo toda essa região pré-vertebral. Entre essas duas fica então o espaço retrofaríngeo, em sua porção mais cranial, temos esses linfonodos. E são esses que estão envolvidos nesse caso que nós estamos vendo. Além dos linfonodos cervicais de outros níveis, temos também um grande acometimento de linfonodos por esse carcinoma com aspecto indiferenciado, envolvendo esses linfonodos nessa região retrofaríngea alta. Vejam que é quase impossível, do ponto de vista de imagem, termos uma avaliação muito adequada do rinofaringe em si mesmo, do seu conteúdo, devido à presença dessas grandes massas linfonodais bilaterais que estão comprometendo e comprimindo toda essa região. Essa deformidade toda que essas massas linfonodais retrofaríngeas estão causando na região do nasofaringe, fica difícil de nós precisarmos se existe realmente algum tumor, algum efeito de massa nessa topografia. Temos muito bem evidenciado todos esses linfonodos em região cervical e no espaço retrofaríngeo, mas o nasofaringe fica muito deformado. Tinha aquele aspecto de aparente alteração pela fibroscopia, mas eu acredito que se deva predominantemente pela deformidade causada por esse grande aumento linfonodal. O resultado foi negativo do ponto de vista da biópsia anatomopatológica do rinofaringe. Muito provavelmente existe um pequeno tumor na região, mas que não foi claramente detectado. Vejam que mesmo tumores não muito exuberantes já podem dar metástases de um modo muito grande, tá? Bem disseminado para a região dos linfonodos cervicais. Era esse o caso. Diante desse anatomopatológico de carcinoma indiferenciado, desse aspecto todo que nós encontramos, o paciente foi encaminhado para químio e radioterapia. Aí entrou então a importância de se fazer realmente um diagnóstico adequado do ponto de vista de anatomia patológica, porque cada uma dessas outras possibilidades que poderiam dar um resultado anatomopatológico de neoplasia de células redondas teria um tratamento diferente. O paciente foi, portanto, submetido a todo o ciclo de rádio e quimioterapia preconizada a ele, e esse exame é exatamente um ano após esse exame inicial. Vejam que as enormes massas que haviam cervicais tiveram uma regressão
quase absoluta, o que é muito compatível com esses carcinomas indiferenciados, não queratinizantes. Eles têm uma resposta exuberante à radioterapia, mesmo na topografia da região do rinofaringe. Vejam que nós tivemos uma involução praticamente completa daqueles linfonodos enormes que nós tínhamos ocupando toda essa região retrofaríngeo e que obliteravam praticamente todo o nasofaringe. Nós já temos até uma morfologia convencional do nasofaringe. Então esse exame é exatamente um ano após o início do quadro do paciente. O último acompanhamento que temos desse paciente é esse que estamos passando, que é exatamente 4 anos após aquele primeiro que eu tinha mostrado para vocês, onde já havia tido uma enorme regressão das lesões. O paciente continua em um bom estado geral, não apresentou mais recrudescimento de massa nenhuma. A única queixa dele, persistente, é a xerostomia, que com certeza é resultado da radioterapia. Mas clinicamente ele encontra-se bem e o caso já está evoluindo há 7 anos. Aquele primeiro exame que nós vimos foi de 7 anos atrás. Último dado, como estadiamento desse tumor, como não temos uma evidência clara da presença do tumor no rinofaringe, temos uma área extremamente deformada, sem nenhuma evidência muito nítida da tumoração, eu o classificaria como TX, pela não evidência. E temos massas linfonodais maiores do que 6 centímetros em ambos os lados. Isso o caracterizaria como um tumor N3. Então seria um TX N3.